Fala pessoal de Ribeirão, tudo bom com vocês? Mais um vídeo aqui, o pessoal gosta de estar sempre vendo as imagens aéreas. Aí esse vídeo aqui vai ser em homenagem àquele, se eu não me engano é o Donizete que sempre está falando da alça do Rodanel. Olha aí, ó, aqui seria uma boa opção de saída do Rodanel. Ó. Aqui é a Pedreira Santa Clara, né? Aqui é a Pedreira Santa Clara. Subi mais um pouquinho aqui, ó. Sinal de rádio vai perder. Tá bem alto, próximo de 260 metros de altura de onde eu tô. Olha aqui, ó, pra quem não conhece, Pedreira Santa Clara e o túnel da Santa Luzia na parte do Rodanel. Aqui as imagens ali do Iramaia, né? Entrada do Iramaia, igrejinha do Pilar ao fundo. Deixa eu ver se eu consigo dar zoom aqui. Se eu vou conseguir pegar bem a igreja do Pilar. Aqui é a entrada do Iramaia e ao fundo, deixa eu ver um pouquinho mais, olha lá, e ali o bairro do Pilar. É isso aí, deixa eu voltar que eu tô bem longe aqui de onde eu tô, a bateria já tá em 60%. Olha aí, para quem gosta de imagens aéreas, deixa eu colocar o zoom normal aqui.
sempre gravando a parte do centro, agora gravando aqui mais para o fundo. Tô meio perdido agora nos bairros, nem sei que bairro que é esse daqui. Eu sei que em cima, eu tô bem em cima, de perto do Pilar, sei lá que bairro que é esse, nunca fui aqui. Nem faço ideia de onde eu tô agora. Tô quase 2.700 metros da onde eu saí. Agora eu vou retornar aqui, fazendo um zoom aqui para os bairros mais afastados do centro da cidade. Descer um pouquinho. Não faço ideia que empresa que é essa. Se alguém souber aí no vídeo, comenta. Aqui não é empresa. Ah, já me localizei. Aqui é o Santa Rosa. Tô bem em cima do bairro Santa Rosa. Aqui, ó. Deixa eu colocar 90 graus aqui, ó. É o finalzinho do bairro Santa Rosa. Aí tem a escolinha aqui. O campo de futebol. Se eu não me engano, essa escola aqui é da prefeitura, Narita. É isso mesmo. Aqui é a Francisco Monteiro. Pertinho da bifurcação ali. Porque daqui a pouco vai apitar. Eu não consegui tirar o som ainda, não aprendi as configurações ainda. Já vai apitar a bateria fraca. Quando chega a 50% ele apita. Aí a Francisca Monteiro. Aí aqui, tá bem em cima. Lá do trevo ali da Santa Luzia, onde vai pro Pilar. Aqui. Aqui é Santa Luzia, o bairro da Santa Luzia. Santa Luzia é gigante, hein? É gigante essa parte aqui. Aqui, esse bairro aqui. Ah, esqueci o nome desse bairro. Que vai pro Pilar ali. Sapopemba. Mas esqueci o nome do bairro. E se alguém souber o nome do bairro, fala aí. Ali, lado direito aqui do vídeo. Esse bairro maior é Santa Luzia. Subindo lá. Ixi, eu tô mal de bairro. Esqueci o nome dos bairros aqui. Mal de nome de bairro. Deixar um desafio pra vocês aí. O bairro que eu vou estar passando aqui por cima. Esse aqui que é o condomínio. Aqui do lado do Barro Branco, Açaí. Quase de frente com Açaí aqui. Esse condomínio fechado nesse bairro aqui. Eu esqueci o nome do bairro. Ai, deu branco agora, só porque eu tô gravando. Deu branco o nome do bairro. Só porque eu esqueci. Ai. Aí tem a escolinha ali, ó. Ai, caramba, eu esqueci o nome dos bairros, ó. Vai ficando velho e vai dando Alzheimer. Aí, quem souber o nome dos bairros, a escolinha ali, ó. A escolinha do estado ali. Escolinha boa, onde eu já dei aula. Uma ótima escola, por sinal. Vários amigos. Aí, Leão, se você estiver vendo aí, por acaso, o vídeo. Olha aí a parte do condomínio. Deixa eu deixar no zoom normal. Mais à frente ali é a entrada do Barro Branco. É, consegui tirar o bip da bateria. Não, só que eu não posso vacilar. Essa bateria vai embora rápido. Não dá pra voar tanto tempo assim. E um outro domingo ensolarado. De fundo eu vou ver se consigo colocar uma musiquinha legal. O pessoal gostou das musiquinhas. Aqui, ó, o cemitério, o bairro ali do lado do cemitério Santana. Mais ao fundo lá o Jardim Luz. O Jardim Luz é gigante, hein? Parece que é pequeno, mas não é não. Aí mais ao lado aqui o São Francisco. O Hong Kong, né? Tão falado o Hong Kong. Vou colocar bem no centro do vídeo, onde tem um retângulo ali que separa um bairro do penúltimo bairro ali, é Jardim Ribeirão Pires e aquelas construções lá no final já é Rio Grande da Serra. Aqui. E aqui tá o Bertoldo, né? Vila Conceição. Deixa eu ver aqui, Vila Conceição. Vila Conceição aqui. Deixa eu voltar, senão... direcionar aqui para onde eu tô.
logo logo acaba a bateria. Aqui eu tô atrás do Atacadão, do Açaí, do Joaninho. Agora eu queria saber o que é esse monte de carro aqui, ó. Parte de alguma empresa, banco, que pega os carros. Os carros não são batidos, não. Olha aqui, eu vou até lá. Aqui eu tenho um pouco mais de bateria. Deixa eu ir ali, ó. Descendo, eu tô bem alto. É, mas não dá pra vacilar muito, não. A bateria já... Numa outra oportunidade, eu faço uma filmagem mais detalhada ali desse pátio aí de carros. Deve ser de alguma empresa. Antigamente tinha um campo de futebol ali, o Campo do Brasil. Ao lado ali era a Philips, não sei se alguém lembra. Aonde é o Atacadão, era a antiga Philips. Joguei muita bola ali. Péssimo de bola, mas não tinha o que fazer. Não tinha videogame, não gostava de jogar bola. Aí aqui onde é esse pátio aqui também era um outro campo. E o telhado do Joaninho. É a Vila Amélia. Olha lá o Jardim Luz lá. Ao fundo. Aqui é a Vila Aparecida. Ali é a Vila Guerda. Aqui, subindo um pouco aqui. Cadê o Feliz Florito? A Escolinha do Coração. Cadê a minha Escolinha do Coração? Grande Feliz Laurito, dá um joinha aí quem estudou nessa escola. Olha aqui, Feliz Laurito, uma das melhores, já foi, né? Uma das melhores escolas de Ribeirão. Hoje eu não sei como que tá. Na verdade, todas as escolas estão sucateadas. Mas o Feliz Laurito continua sendo Escolinha do Coração. Aqui o centro da cidade, deixa eu colocar no zoom normal. É isso aí, pessoal. Mais um vídeo para alegrar a tarde aí do pessoal que gosta das imagens aéreas de Ribeirão. Eu gosto. Há quem critique. Algumas pessoas aí. Ainda eu coloquei no outro vídeo assim. Mais um domingo ensolarado e tal, tal. Aí eu coloquei há quem critique. Aí um nem vale a pena comentar. Criticar o quê? Esse cara que falou sempre critica Ribeirão. As pessoas aqui que só sabem ver o lado ruim de Ribeirão. Não tenho o prazer de elogiar nada de bom que tem a cidade. Claro que a cidade tem muita coisa ruim, mas a cidade em si não tem culpa dos governantes.